Olá, professor PDE. Eu sou a Andrea e trabalho na Coordenação de Tecnologias Educacionais, na Secretaria de Educação. Hoje, apresentaremos o software PowerPoint para você poder elaborar a sua apresentação de slides sobre seu projeto de pesquisa. As informações a serem utilizadas na sua apresentação poderão ser retiradas do texto produzido na atividade 4, no primeiro dia do encontro presencial de formação tecnológica. No momento do encontro, foi solicitado que você salvasse a atividade em seu pendrive. Nessa videoaula, apresentaremos o software PowerPoint da Microsoft, que é parte do pacote do Office. Este software possui diversas versões conforme o ano de sua produção, por exemplo, 2007, 2010 e o mais recente, 2016. Apesar de ter algumas modificações, a estrutura de criação e apresentação pouco mudou. Quem já utilizou versões anteriores, como 2007, não encontrará dificuldade em criar seus slides em versões mais recentes. Vamos abrir, então, o PowerPoint. A estrutura que mostra para a gente aqui é do slide atual e os espaços para você colocar texto e subtítulos. Como a atividade solicita, você deverá iniciar sua apresentação colocando o título da sua pesquisa. Para isso, vá até o seu editor de texto e copie com Ctrl C o título da sua intenção de pesquisa. Volte para o PowerPoint e com Ctrl V cole o seu título. Lembrando que é muito importante escolher tanto fonte, quanto estilo de fonte, quanto também tamanho da fonte, que sejam legíveis a certa distância. Nos próximos passos, repetiremos as seguintes ações. Vir até a coluna da esquerda, clicar com o botão direito do mouse, selecionar novo slide. Esse slide oferece espaço para colocar um título ou subtítulo e adicionar texto, tabelas, gráficos, elementos gráficos, imagens e vídeos. Você deverá ir no seu editor de texto da sua intenção de pesquisa e colocar e procurar pela introdução do tema. Selecione o texto e traga-o para o slide atual. Outro cuidado que você deve ter ao fazer as suas apresentações é colocar, no máximo, 6 linhas de texto para não ficar muito poluído. Não esqueça de colocar o título que se refere a esse texto, no caso, Introdução ao Tema. Já o próximo slide tratará dos objetivos da sua pesquisa. Clique na estrutura de texto e cole o seu objetivo. Insira novo slide. Desta vez, o que a atividade solicita é colocar a problematização da sua pesquisa. Procure no seu texto o que se refere à problematização e cole nesse slide. No caso do seu texto ultrapassar 6 linhas, você poderá optar por resumi-lo ou então dividir o texto em mais de um slide. Lembre-se de colocar um padrão no tamanho da fonte. Se você utilizou tamanho 36, nas outras dos outros slides, o texto deverá ter também 36. Para modificar, selecione o texto, venha até tamanho de fonte, procure aqui ou digite 36. O próximo slide tratará da justificativa da sua pesquisa. Mantenha o padrão, tanto da fonte quanto do tamanho da mesma. E passamos para o novo slide. Agora, você deverá fazer o slide sobre a metodologia que sua pesquisa terá dentro do PDE. Utilize quantos slides forem necessários. Divida também o texto em tópicos, se achar que fica mais fácil de entendimento. Insira, então, o slide de cronograma. E neste, você poderá optar por colocar o texto com tópicos e a data que ela ocorrerá, ou então inserir essas informações por meio de uma tabela. Para isso, você deverá clicar então no primeiro ícone e selecionar o número de colunas e linhas que você precisará, podendo diminuir ou aumentá-las. Em cada campo, coloque o texto correspondente. Lembrando que esse cronograma é de ações previstas, poderá ter alterações. Por fim, o último slide
deverá tratar dos recursos que você utilizará para a sua pesquisa. Quando estiver satisfeito com seus slides do ponto de vista do conteúdo, você poderá trabalhar a estética. Com o PowerPoint, você poderá modificar o alinhamento do seu texto, poderá inserir imagens. Para tal, você deverá vir até a aba Inserir, clicar em Imagem e selecionar a imagem que você deseja colocar. Aqui colocaremos um exemplo. Redimensione e posicione a imagem para ficar atrativo do ponto de vista estético. Você poderá formatar também os temas, as cores de fundo e das fontes da sua apresentação. Para isso, deverá clicar em Design e escolher um dos templates que o PowerPoint oferece. Ao escolher por um, ele vai colocar esse tema em todos os seus slides. Volte slide por slide para verificar o posicionamento de imagens e texto. Quando estiver satisfeito tanto com a questão do conteúdo quanto da estética, você deverá salvar o seu arquivo. Clique nesse primeiro ícone, área de trabalho, nomeie seu arquivo e salve-o. Pronto! Essa parte da elaboração da sua apresentação de pesquisa está pronta. Agora você deverá compartilhá-la para poder inserir na atividade 17. Para isso, você deverá subir o seu arquivo do PowerPoint dentro do Drive. Abra o seu navegador da internet, entre na sua conta Gmail e, dentro da conta Gmail, no seu Drive. Clique em Novo e Upload de arquivo. Ele abrirá essa janela e você deverá escolher o arquivo PPT ou PPTX, que diz respeito ao PowerPoint. Clique sobre ele e clique em Abrir. Pronto! Seu arquivo de PowerPoint de sua apresentação está no seu Drive. Agora você precisa compartilhar o link. Poderá clicar com o botão direito do mouse e escolher Gerar Link. Copie com Ctrl-C o que está em azul. Agora você já tem endereço para inserir dentro do e-escola. Entre no ambiente e-escola, na atividade específica para compartilhamento da apresentação da minha intenção de pesquisa. Acrescentar esse novo tópico e colar com Ctrl-V o seu link da sua apresentação no PowerPoint. Não esqueça de dar um título para sua postagem, que pode ser o título de sua pesquisa. Clique em enviar mensagem ao fórum e pronto, está feita sua postagem. Não esqueça também de analisar as postagens de seus colegas. Obrigada pela sua atenção e até o próximo vídeo tutorial.